I know it breaks your heart. Moved to the city in a broke down car. And 4 years, no calls. Now you're looking pretty in a hotel bar. And bom dia, gente! E aí, pessoal? Hoje é domingo, 11 de novembro. Estamos começando mais um dia de rotina diária aqui no Japão. No vídeo da semana passada, eu falei que era 4 de outubro, mas na verdade era novembro. Eu não sei se vocês lembram quando a gente mostrou aqui nessa esquina que tinha um terreno vazio e a gente falou que tinha uma placa falando que ia ser uma farmácia, né, da rede Genki. Olha como já tá. Eles constroem tudo muito rápido aqui no Japão, é impressionante. Tá um solzinho até que forte, mas na sombra parece que fica frio. Nessa época do outono fica bem assim, sabe? A gente às vezes não sabe nem o que veste, porque sai com uma roupa, sai no sol, passa calor. Aí daqui a pouco o sol esconde e a gente já passa frio. Hoje a gente tá indo lá no pátio, aquele shopping que a gente sempre vai, pra levar o nosso futon pra lavar. E também eu vou passar no Watts, Reacuen Shop, para pegar alguns itens que tá faltando lá em casa. E depois a gente vai no mercado. Mas essa semana a gente nem vai pegar tantas coisas assim no mercado, porque na quinta-feira de manhã a gente já vai viajar. Então a gente vai colocar lá no Instagram nosso destino. Então se você não segue a gente, segue lá, né? Arroba enquanto isso, _ no Japão, para acompanhar a nossa viagem. E ontem também a gente foi passear em Nagoya, também tá lá no Instagram registrado, né, Isao? Ah, você fez, né, as coisas lá, é. O bumerangue, as coisas... Os easters, e a gente foi com os nossos amigos, a Kate e o Moisés, né, que são amigos que o YouTube trouxe pra gente. Então, muito obrigada pela companhia, pelo dia de ontem, né, pelo passeio, que foi muito legal. Sobre os comentários da semana passada, eu listei aqui, né, algumas pessoas que pediram pra mandar beijo. O primeiro beijo vai para o Tapete Crochê Tapete. Já quero meu beijo no próximo vídeo. Meu nome é Renata, trabalho com artesanato, sou de Maringá, Paraná. Então, um beijo para Renata, né, do Tapete Crochê de Maringá, lá no Paraná, bem perto da nossa cidade. O próximo beijo vai para Larissa Lara. Ela falou, manda beijo para nós aqui de Maria Helena, Paraná. Maria Helena, eu nunca tinha ouvido falar nessa cidade. Deve ser tipo igual a nossa, né, cidade do interior. Nossa cidade também ninguém nunca ouviu falar. Sempre que a gente fala que a gente é de Uraí, a pessoa pergunta onde é. Tem que falar que é perto de Londrina. É, tem que, né, falar que é perto de Londrina. É, Maria Londrina, Helena é perto da onde, será? Londrina o pessoal já conhece, então já começa a situar. Assim, é. Onde fica, mais ou menos. Mas então fica aqui registrado um beijo pra Larissa Lara. Manda beijos pra mim e meu noivo Marcos Osugi. Foi o pedido da Mônica Xavier. E ela falou assim: ele morre de ciúmes quando vocês não falam o nome dele. Ele diz, poxa, só fala seu nome. Não vou assistir mais. Daí eu tiro o sarro da cara dele. Manda beijos pra nós. Então, é o Maurício Osugi, não deixe de assistir o nosso canal, porque estamos aqui mandando um beijo pra você, tá bom? Maurício Osugi, não deixe a Mônica assistir o vídeo sozinha. Você assista também, por favor. E o último pedido aqui que a gente listou da semana passada foi da Nathalie Moraes Nagassi. Se puder, manda beijo pra gente. Dá alguma dica pra quem tá começando a vida no Japão. Seria muito legal, que ela falou que ela e o marido dela chegaram recentemente. Bom, a gente direto faz, né, dica assim, que nem no mercado mesmo. Acho que a Kate comentou ontem, né, falou que assim, eles chegaram recentemente agora. Muitas coisas no vídeo que aparece, né, já serve como assim, como... Dica, como sugestão, dica, isso, né? Como dica, né? É, o Isao, ele abordou assim o tema mais, tipo, dia a dia, né? Então tem muitas coisas no canal. É, tem o vídeo do produto de limpeza, tem também, às vezes as pessoas falam assim, ah, ensina mais palavras pra gente, mas tem bastante vídeo no canal ensinando palavras, gente. Pesquisem pela série O Japoglês, que são palavras que vêm do inglês e os japoneses usam. Tem também O Decaceguês, que são palavras que a gente acaba usando do japonês mesmo no nosso dia a dia. Tem também Parece Mas Não É, que são palavras que se parecem com alguma coisa no português, como, por exemplo, vou dar um exemplo aqui, é mofo. Mofo, se a gente escuta, parece que é um mofo, de estar mofado, né? Mas mofo,
em Nihongo é cobertor. Então lá também tem muitas palavras desse tipo, então parece, mas não é. É um vídeo legal também para quem tá chegando no Japão. Sobre outras dicas também tem o vídeo Não Faça Isso no Japão, que é muito legal, né, Isao? Coisas para vocês não fazerem que vai pegar um pouco mal de acordo com a cultura japonesa. E como uma outra dica, assim, para quem tá chegando no Japão, é uma dica, assim, que eu acho que serve para qualquer país. É você chegar, sim, de coração aberto, sabe? Entendendo que você tá chegando no país de outra pessoa, que você tem que se adequar àquele país. Não ficar questionando, sabe? Por que o japonês faz desse jeito? Ou por que tem que ser assim? Por que no mercado não pode ser de tal forma, sabe? Por que no trabalho tem que ser desse jeito? Não, se você questionar, você só vai arrumar pra sua cabeça. Porque você tá nesse país e você tem que se adequar aos costumes daqui. Muitas vezes você para e pensa, né? Ah, é certo fazer isso? É errado fazer isso? Muitas vezes pode ser errado pra você, mas é o certo pra eles. Então, mas como eles vivem aqui, né? Então, assim, a gente acaba tendo que fazer certas coisas que a gente não, de repente, não concorda, né? Ou de repente não acha certo em fazer, né? No Brasil a gente faz de outro jeito, né? E tipo isso, né? Então é coisa que acontece aqui no Japão. Às vezes as pessoas, isso é muito importante o que eu vou falar agora, às vezes as pessoas que estão no Brasil, que nunca vieram pro Japão, assistem o nosso vídeo, idealizam assim que o Japão é maravilhoso, que é tudo lindo, né? Que a vida é sempre bela. Só que, gente, não é, tá? Eu sempre costumo falar aqui, é Japão, não é o Jardim do Éden, não é o paraíso. A gente, claro, mostra as coisas boas do nosso dia, até porque a gente filma o final de semana e no final de semana a gente não tá trabalhando, tá fazendo outras coisas, tá saindo, tá comendo fora. Porém, não acha se alguma coisa acontecer na vida de vocês, ou se vocês trabalharem demais, ou se vocês, né, sei lá, pegarem um serviço sujo. Não fiquem pensando, ah, mas a Nayara e o Sal não é assim, a vida deles é melhor do que a minha, do que eu tô vivendo aqui no Japão. Que não é, a gente também trabalha serviço sujo, né? A gente também tá dentro de uma fábrica. Então não fica pensando assim que a nossa vida ou de outras pessoas que vocês assistem é maravilhosa, porque é muito boa sim, né? Tá um pouquinho escuro porque a gente tá entrando aqui no estacionamento do shopping, mas vamos continuar o assunto. É muito bom sim viver no Japão, não estou de maneira nenhuma reclamando, mas o que acontece é que às vezes as pessoas assistem e quando chega aqui passa por alguma dificuldade, passa por alguma coisa assim, e começa a pensar que a vida dela não tá sendo tão boa quanto é a nossa. E não é verdade, né? Porque dificuldade todo mundo tem, quem chega a primeira vez no Japão, até se adaptar. Pode acontecer algumas coisas que não é legal na sua vida, alguns problemas, e você vai ter que lidar com isso. Então não desanime, vai atrás do seu sonho, foca no seu objetivo. Se você veio pro Japão, se você cruzou o mundo, deixou a sua família, deixou a sua casa, suas coisas, né? Às vezes até vendeu a sua casa, seu carro para vir pro Japão, é porque você tinha um objetivo. Então, se aparecer alguma dificuldade, você foca nesse objetivo. Fala, eu vim para isso. Eu tô aqui para isso, né? Então, eu vou focar nesse objetivo e vou atravessar as dificuldades que vierem, porque dificuldades vêm. Se a gente tem dificuldade até no nosso país, quem dirá num país estrangeiro, né? Agora sim, deve ter ficado bem escuro. Mas a gente tá chegando aqui no shopping. Vamos fazer as nossas, o que a gente veio fazer aqui, e vamos mostrar pra vocês. Colocou nessa daqui, que ela cabe o nosso futon, né? Vai custar 400 ienes. Essas máquinas aqui no canto é pra você trocar o dinheiro, caso você não tenha moeda trocada, né? Aqui. Quente, gelado, o que você quer? Lava no quente, que é melhor. Quente, né? Melhor? Pode começar? Uhum. Tempo de
mais no Riachuelo e quando a gente chegou, o nosso futon já tinha terminado. Então, olha só como que as pessoas fazem. Alguém tirou nosso futon e deixou nesse carrinho. Gostei disso não, os caras ficam mexendo no futon. Não, isso aí não tá certo não. Então a gente pegou o nosso futon lá na lavanderia, né? E só pra deixar claro, o Isal tava brincando quando ele falou que não gosta disso, da pessoa ficar pegando o futon dele, a roupa dele. É brincadeira, porque senão... Tudo brincadeira, viu? Algumas pessoas vão comentar, o Isal não concorda com a cultura no Japão. Ah, o Isal está dizendo que não gosta dos japoneses. Isal vai voltar para o Brasil. Brincadeira, tá, gente? A gente já tinha comentado que acontecia isso na lavanderia, né? Quem assiste a rotina há mais tempo, a gente já tinha explicado. Porém, nunca tinha acontecido com a gente. Então, assim, quando a gente chegou e viu que tinha acontecido isso, aí a gente falou, vamos mostrar, né, pra eles. Isso é muito legal, porque é muito seguro, né? Ninguém vai pegar ali a sua roupa e roubar. Ou vai também, não sei, mas... acho bem difícil, até porque tem câmera também, né? Mas é um costume legal, assim, de... Se a pessoa precisa usar a máquina, né? E como a gente ainda não tinha voltado pra buscar, nada mais justo do que a pessoa tirar a roupa ali que já terminou, né? E eu queria lembrar vocês que esta semana vai ter um vídeo na quarta-feira. Porque quarta-feira, dia 14 de novembro, é o nosso aniversário de casamento. A gente vai fazer 4 anos de casados. E no final do mês, vamos completar 10 anos juntos. Então, quarta-feira vai ter um vídeo especial bem legal respondendo perguntas que algumas pessoas mandaram pra gente lá no Instagram. Se você não viu que a gente tinha pedido perguntas, é porque você não nos segue. Então, por favor, nos siga. Se você não tiver no Instagram, faça também, menino, porque é de graça, gente. Não paga nada. Tem muita gente legal lá no Instagram pra vocês seguirem. Fica a dica. No sushi, né? Perguntaram lá no canal esses dias se a gente não gostava de sushi, porque a gente nunca ia. Na verdade, a gente sempre vai no sushi, né? É que nem sempre que a gente vai, a gente tá gravando. Hoje a gente foi e mostramos aí algumas imagens, né, pra vocês lá de dentro do sushi. Eu queria completar, né, o que eu tava dizendo aquela hora que a gente chegou no shopping sobre que a pessoa que tem que vir pro Japão, ela tem que aceitar e se colocar dentro da cultura e aceitar as coisas como elas são. Só que isso não quer dizer que os estrangeiros têm que ser, assim, submissos, sabe? Eu acho, assim, que aqui a gente vive e trabalha e paga imposto também. Então, se você acha que você que é o seu direito e que talvez para um japonês foi feito e para você não, e se você acha que porque você é estrangeiro, então, assim, eu acho super importante também a gente garantir os nossos direitos. Da mesma forma que eu sou grata pelo Japão por eu estar aqui, mas eu acho que eu também estou contribuindo pro crescimento do país. Então, quando eu falo que as pessoas têm que aceitar a cultura e se inserir e respeitar, mas não quer dizer assim que se alguma coisa acontecer que você achar que tá errado, que é o seu direito, você pode, né, ir atrás também, né? Só pra deixar claro, pra que ninguém entender assim, né, que japonês sempre vai estar certo e a gente sempre vai estar errado. Não é essa a ideia do pensamento. E agora a gente vai passar no mercado, fazer as nossas compras. E depois, em seguida, já vamos pra casa, que a gente hoje tem mala pra arrumar. Acabamos de chegar em casa, a gente já guardou as compras, porque temos que arrumar nossa mala. O Salzinho está aqui colocando
o refil do meu shampoo. Nossa, Sal. Eu não sei o que é esse negócio roxo que você pôs aí. Jogou metade de fora. Não sei o que é esse negócio roxo que você pôs aí. Violeta genciana. Então, aí cada um com seus problemas aí, ó. Nossa. Como é que você vai pôr shampoo e você joga um tanto fora? Tava no bico. Não tem problema, depois você passa água só. Separei as malas, né? Elas estão aqui. E agora é isso, vamos pegar nossas malas, colocar as coisas dentro. Vamos fazer isso agora. Terminar de arrumar a mala aqui. Quero ver aí os palpites, porque se vocês repararam, a gente pegou roupas de verão. Camisetas, bermudas, né? Shorts. E no Japão está inverno, então... Será que vamos para fora do Japão, Saulzinho? Onde vamos, será? Yeah. Onde vamos fazendo a mala com roupa de verão? Será que é para fora do Japão? Eu acho... Não acha nada. E o pessoal tem que tentar adivinhar onde que a gente vai. Então, isso que eu falei pra eles, tentar adivinhar. E aí, gente, que eu tô vendo mais ou menos o que eu vou levar, mas algumas peças eu ainda vou dar uma lavadinha, porque como são roupas de verão, então estavam guardadas há um bom tempinho, né? Porque a gente não tava usando mais, já não tá mais tão calor assim. Daí tem outras coisas também que eu vou pôr na mala, tipo acessórios, né? Que eu vou arrumar depois separadinho, mas foi só mais ou menos uma arrumaçãozinha rápida pra vocês acompanharem aí. E a gente vai encerrar o dia de hoje, porque estamos bem cansados já, né, Sal? E não se esqueçam que na quarta-feira vai ter um vídeo especial do nosso casamento. Se vocês gostaram do dia de hoje, não esquece de deixar o like e conferir se vocês estão inscritos no canal. Se você não tiver, inscreva-se. Porque o YouTube está nos dizendo que muitas pessoas, a maioria que estão assistindo, não estão inscritos no canal. Então, se você assiste, se você gosta, se inscreve no canal que é de graça, menino. Não perde tempo não, tá bom? E tem muita gente que já é inscrita, que já tá assistindo o vídeo, que já era inscrita e não tá inscrito, né? Tá desinscrevendo sozinho, né? Então, lembra de conferir se você... tá inscrito no canal. Até o próximo vídeo. Enquanto isso, fiquem com Deus. Matané! Matané.